Você já se perguntou por que, quando esse piloto abre a sua janelinha ali do avião, ele coloca a mão pra fora e o máximo que acontece é basicamente sua mão sendo arrastada? E diferente dos aviões de cruzeiro. E se uma janela dessa aqui for quebrada, basicamente o ar que tá dentro é sugado pra fora. E quem tiver perto da janela vai de arrasta. E será por que não aconteceu isso naquele avião pequeno? É porque num avião grande, a pressão lá dentro é muito grande. Só que aqui naquele avião que o cara colocou a mão pra fora, o avião é minúsculo, então não tem tanta pressão. E outro, aquele avião pequeno, ele voa na altitude muito baixa e os aviões maiores bem mais alto, então a pressão é bem maior. E se você gostou do conteúdo, me segue.